pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu trago mais um duelo animal, pedido de um inscrito. Cavalo versus burro. Quem venceria essa batalha? Como o cavalo pode ter uma grande diferença de tamanho em relação ao burro? Nesse duelo eu vou fazer o seguinte. Vou colocar de igual tamanho, os dois em tamanhos proporcionais. Vamos ver quem venceria essa batalha. Vou começar por rápidas apresentações. O burro, ou jumento, começou a sua criação na África, há milhares de anos atrás. Enquanto o cavalo começou a sua criação na Península Ibérica, na Europa, que é a atual Espanha e Portugal, e na Ásia Central, há milhares de anos atrás. E se cruzarmos o burro com o cavalo, daremos a mula, que é um híbrido de burro com cavalo. Sem mais delongas, vamos começar o combate. Força bruta. O burro é famoso e conhecido por carregar uma grande quantidade de carga em relação ao seu tamanho, carregar muito peso em relação ao seu tamanho, e mais do que o cavalo em relação ao seu próprio tamanho. O burro é conhecido por carregar cargas muito grandes em comparação ao cavalo. Portanto, nesse item, ponto para o burro. Resistência. O burro ou o jumento, ele é capaz de carregar grandes cargas. Só um minutinho. O burro ou o jumento é capaz de carregar grandes cargas nas suas costas. É um animal muito usado para trabalho em terrenos montanhosos e lugares muito áridos e quentes. Muito árido e muito quente. E também pode aguentar grande tempo sem comer e sem beber. Ou seja, consegue carregar grandes cargas em lugares montanhosos e ambientes áridos e muito quentes, como por exemplo a Caatinga do Brasil. E aguentar muito tempo sem comer e sem beber. Já o cavalo, ele é o melhor corredor que o jumento, que o burro. Pode correr distâncias maiores e por mais tempo. Porém, o cavalo não aguenta tanto tempo sem comer e sem beber quanto o jumento. E se ele fizer o mesmo esforço físico que o jumento, ele morre. Não aguentaria carregar grandes cargas subindo montanha no calor da caatinga. Portanto, nesse item, ponto para o burro, jumento. Inteligência. Testes confirmam que os burros são mais inteligentes que os cavalos. Testes e opinião de especialistas afirmam que os burros são mais inteligentes que os cavalos. Portanto, nesse item, ponto para o burro. Velocidade.
Os cavalos têm uma anatomia própria para correr, patas longas e são grandes corredores, podendo correr de 55 a 88 km por hora. Já o burro, por ser mais atarracado e ter patas mais curtas, corre 24 km por hora. Alguns humanos conseguem ultrapassar isso a curta distância. Portanto, nesse item, ponto para o cavalo. Agressividade. O burro ou o jumento, por não ser tão bom corredor quanto o cavalo, é mais suscetível a ser agressivo e corajoso, sendo mais propenso a se defender de ataques de predadores e são mais corajosos por isso. Por não correr tanto, precisam se defender mais e atacar mais predadores. Enquanto o cavalo, ele é um corredor muito melhor, ele é muito mais suscetível a fugir dos combates do que o burro, já que ele é um corredor de velocidade muito maior, então é mais provável dele fugir do combate do que o burro. Portanto, nesse item, ponto para o burro. Conclusão geral. Bem, como podemos ver aqui, o burro tem mais vantagens. Uma pontuação bem maior que a do cavalo, de 4 a 1. Então, ao meu ponto de vista, isso realmente se aplica. Por isso, eu atribuiria 70% de chances para o burro contra 30% de chances para o cavalo. E o vencedor é o burro. Porém, se formos considerar um cavalo de grande tamanho, cavalo de tamanho muito grande, a vitória é do cavalo. Por causa da grande diferença de tamanho, força e massa. É isso, galera. Valeu!